Estamos aqui hoje fazendo mais uma sessão de acupuntura da Abigail, essa lady linda. A manutenção, né, meu amor, da Abigail. A acupuntura é uma técnica milenar chinesa, comprovada cientificamente já há algumas décadas. É apenas a colocação de agulha. Na acupuntura chinesa são 10 agulhas em cada ponto de acupuntura, que tem uma fibra nervosa livre, que esse ponto de acupuntura já foi descoberto cientificamente, que faz um feedback nessas fibras nervosas livres diretamente para o sistema nervoso central, ou seja, um estímulo direto para o sistema nervoso central, modulando, né, o que comanda tudo, o sistema nervoso central, a secretar substâncias que o corpo da própria Abigail precisa. Isso tanto em humanos quanto em animais. Por exemplo, opioides endógenos para modular a dor, substâncias anti-inflamatórias para modular a inflamação, substâncias imunomodulatórias como interleucinas, principalmente para aumentar a imunidade, por isso que a acupuntura serve para qualquer doença, porque a gente sempre precisa, em qualquer doença ou não, aumentar a imunidade. Substâncias relaxantes como serotonina, diminuição de cortisol, que é o hormônio do estresse, e a questão reabilitativa. Então, a acupuntura tem esses 5 benefícios e é uma modulação.